Olá pessoal, tudo bom com vocês? Então, estamos com esse lindinho aqui, dá uma olhada. Que gracinha que ele é. Ele é mestiço, Schnauzer com poodle, já está castrado e tem a carteirinha de vacinação em dia. Eu quero agradecer a todos que nos ajudam aqui no Medipet, que a gente faz esse trabalho lindo na nossa cidade, na nossa região, da castração desses animais com os protetores que aqui atuam. Eu quero agradecer a cada protetora, a cada pessoa que nos doou lá na associação, que ainda está nos doando, porque nós temos essa dívida com os animais aqui do município, que são muito negligenciados, abandonados por pessoas irresponsáveis, infelizmente. E pessoal, olha que gracinha, ele ainda está em tratamento, tá? Ele foi castrado ontem, mas ele já está para doação. Quem quiser já pode mandando mensagem, já pode ir reservando eles, que nós vamos fazer uma entrevista, né, para ver quem que vai ficar com esse lindão. Ele é muito querido, ele adora crianças, né? Que minha irmãzinha tava ali, ele viu, ela ficou bem doidinho. Ele adora crianças. E nós já fizemos a tosinha dele, tiramos todas as pulgas, já está com o controle parasitário em dia, tanto a vermifugação quanto o controle de pulgas. Está com a carteirinha de vacinação em dia em relação às vacinas da virose importada, então já está apto a ser introduzido na família. E é isso que tem que acontecer, pessoal. Quando você retira um animalzinho da rua, a primeira coisa que você tem que fazer é higienizar esse animal. Um bom banho, uma boa tosa, né? Não deixar os pelos ficarem feios. E agora a pelagem dele cada vez vai melhorando mais, né? Pela questão nutricional, que ele vai estar comendo ração e não mais lixos ou o que ele encontra pela rua, né? E se você é dono e proprietário de animais que não são castrados, tanto o macho como as fêmeas, pessoal, agora começa o período de cio. Os machos deveriam acasalar, se eles não castrados, duas vezes por ano para ele ter um equilíbrio psicológico normal, tá? Porque é uma questão fisiológica da natureza o acasalamento. E como as fêmeas entram de 6 em 6 meses, ou seja, duas vezes por ano, os machos também tem que fazer esse acasalamento. Caso contrário, pessoal, castre os seus animais. A castração traz inúmeras vantagens para os machos e para as fêmeas. Para os machos, previne o câncer de próstata, diminui o odor da urina, o macho não fica uivando dentro de casa, ou aqui ainda deixam acorrentados os cães no canil ou na corrente mesmo, né? Eles não vão ficar uivando em períodos de acasalamento de cio. Eles não se metem em briga, até esse que ele tá com a perninha, uma das perninhas dessa do lado de cá machucada, porque ele é pequenininho, ele foi disputar provavelmente alguma briga dos grandes por acasalar com a fêmea em cio, e acabou se envolvendo nessa briga e machucou a perninha. Nós já estamos tratando. Também, pessoal, outra coisa, em fêmeas, diminui a temida piômetra ou piometra, como vocês queiram chamar, tá? Ela é uma doença reprodutiva que ocorre no útero das fêmeas e que muito mata fêmeas que não são castradas. Às vezes elas nem têm contato com machos, mas a própria flora uterina que tem ali, ela desencadeia essa doença. Então tem que tomar muito cuidado que o cio mesmo, aquele sangue do cio fica ali e aquilo proporciona as bactérias a entrarem no útero e causar ou a piômetra aberta ou a piômetra fechada. A aberta é aquela que a gente vê vazando pelo muco da cadela, pela vulva da cadela, aquele muco. Muitas vezes ele pode ser esbranquiçado ou sanguinolento, da cor avermelhada, e até às vezes amarelado e esverdeado, dependendo do tipo de bactéria que está povoando e colonizando aquele útero. E já a piômetra fechada é aquela mais perigosa, que não demonstra nenhum sinal clínico, ou seja, você não consegue observar na vulva da fêmea aquele muco saindo, porque é a piômetra fechada, ela fecha a cérvix e aquele conteúdo purulento fica dentro do útero para frente da cérvix. Mas nos cornos uterinos ele não transpassa para o lado de fora. Então, pessoal, por isso que é de suma importância, se você tem um macho, uma fêmea, se você adotou um da rua, se você comprou um, faça a castração. Você vai ter seu pet para a companhia. E a índole dele, o temperamento dele não vai mudar. A única coisa que vai mudar é esses fatores que eu falei. As fêmeas não vão mais sangrar, né? Porque não vão mais ter o cio. E os machos vão diminuir o cheiro da urina e não vão fazer tanta demarcação de território como a gente vê eles fazendo por aí. Quando são machos inteiros, eles urinam pela casa inteira, urinam no jardim, né? Ficam bem alvoroçados quando tem fêmeas tentando fugir. Até provavelmente esse daqui, ó, dá uma olhada no pescoço dele.
Provavelmente esse cachorrinho ficava numa corrente não própria, porque chegou a arrancar os pelinhos dele aqui, ó. Tá todo arrancado os pelinhos. Era onde ficava a coleira, com o mau uso da coleira, uma coleira às vezes que não era confortável. Então, quando vocês forem comprar uma coleira, comprem uma coleira confortável, pessoal. Tá? Aqui na loja Pet, a gente tem coleirinha de R$ 10, muito boa, R$ 15. E também temos algumas coleiras mais sofisticadas, é claro, que de 50 a R$ 60. Então, vai de cada bolso de cada proprietário. Mas, assim, o que eu quero dizer é que não deixe o seu animal sem um equipamento de uso que não machuque eles, né? E eu quero agradecer mais uma vez e dizer que ele está para doação, tá? Esse lindão que é. Raramente a gente vê um animalzinho de raça para doação, né? Então tá aí, porte pequeno, castrado, vacinado, apto para ir para a família e muito carinhosinho. Ele é muito amantinho, meu Deus do céu. Coisa mais querida desse mundo. Então é isso aí, pessoal. E eu vou deixar o Pix da associação porque nós não temos só isso, nós temos mais animais aqui e ainda não está quitado todo o nosso investimento com ele, com vacinação, vermifugação, castração, tem alimentação dele que tá sendo administrada agora, então se você puder, por favor, pessoal, faça a doação. Ele pede 49991165740. Fiz a da sarna, que ele tá com o comecinho de sarna aqui, ó. Já vou botar o pelinho dele.